gente, ali ó, o saguizinho vindo ali ó. Tá pegando um close bem legal. Eita, amor, vem isso. Você não gosta desse? Não gostou? Não é do interesse dele. Pega esse pau. Pega esse aqui, ó. Pega esse aqui, ó. Aê, quero ver o Ó, sumiu, voltou dos mortos. Oi. Perfeito. Ah, filma aqui, olha o que eu consegui. Vai, Fábio. Tá vindo de lá, ó. Tá. Eu acho. Quero ver tu ficar aqui na... Tá ali, ó. Ficou? Show, tá perfeito. Tá, vai botar isso daqui, ó. Tem direito a comer cuca? Quem acender primeiro tem direito a comer cuca? Acho que já tá bom, né? Já comeu? Pro nosso primeira vez. Vai lá. Isso aí ficou bom, você vai usar? Vou. Opa! Onde há fumaça, há fogo. Onde há fumaça, há fogo. Show de bola, gente. É isso aí. Coloca mais ignição ali embaixo ali, ó. Que tá muito longe. Um pouco mais de ignição e graveto fino, gente. Isso. E agora coloca mais uns gravetinhos fininhos ali. Bota os gravetinhos. Mais fininho que tiver. Bota em pé, bota em pé. Em pé, André. Ó, coloca em pé. Isso, porque daí ele vai queimar legal. Isso, olha aí, porque tá vendo? A ignição tá queimando rápido, ó. Ah, deu pouco só. Aí, exatamente. De bola, gente. É isso aí, ó. Show de bola. Cadê o grito da patrulha? Já acendeu a fogueira? Hã? Cadê o grito da patrulha? Vamos lá, vamos lá. Cadê o grito da patrulha? Aí, gente, aqui, ó. Organizadinho, show de bola, bonitinho. Fogueira acesa. Aí, ó. Isso aí. Sempre foi organizado, a gente nunca deixou de... Parabéns, patrulha. Show, show de bola. Parabéns, patrulha. Show de bola. Faz mal. Deixa que alimentar, né? É, agora vocês têm que... Lembra que eu falei que depois que queimasse começava a cair, daí agora vocês vão mantendo. É isso aí. Opa! Fechou aqui? Gente, ó. Fósforo aqui, ó. Não pode ficar na umidade. Não tem nada dentro. Tá molhado já. Ah, já tá molhado, viu? Quando eu falei, ó, e nós não estamos Não, nem... ele já tava molhado. Show de bola. Conseguiram com o quê? Com fósforo? Com o que vocês conseguiram? Com álcool? Obra divina de Deus. Energia positiva. Mas foi com o quê? Roubei o fogo do vizinho, olha. O Júlio sai de perto. Show de bola, é isso aí, ó. Parabéns. Tá, Kilimanjaro, cadê o grito? Uou, olha a energia, tá? Qual que é o grito? Só eu sei o grito da patrulha. Tá bom? Vai, galera. 1, 2, 3. A morte dos executivos não tem com fúria, com força, cruel, sem fé. Patrulha! Patrulha, segura lá. Patrulha. Nossa senhora, patrulha. Sim. Vai. 1, 2, É só tu não 3. Como vulcão, em erupção, explorando várias cadeias de visão, carregando servidas com fim no coração. Patrulha. Patrulha. Kilimanjaro, Então, galera, assim, ó, vou falar um pouquinho aqui. Temos a seção Lobinho, né, que é de 6 anos e meio, 7 anos a 10 anos. É Lobinho e Lobinha, que são mistas. Temos o escoteiro, né, tropa escoteira, que é escoteiro e escoteira, né, que é de 10 a 14 anos, 15 anos. Né. Aí nós temos o ramo sênior e o ramo guia, que é de 15 aos 18, 17 anos e meio, 18. Aí nós temos o campeoneiro, que é de 18 a 21. Aí temos o pessoal que começa ali como auxiliar de chefe, né? E a partir dos 23 anos se torna chefe, né? E já começa a poder assumir uma tropa, né? Tendo a experiência, pode assumir uma tropa. Como eu falei, eu fiquei 9 anos de chefe tropa sênior aqui nesse mesmo grupo. E é muito prazeroso, gente. É muito bom, só que assim, os compromissos vão vindo, a família aumenta. Quero agradecer o chefe Fábio pelo convite, né, e que eu sempre estou à disposição aí também para os demais grupos, se precisarem de alguma instrução,
de alguma coisa, estou sempre aí fazendo as minhas aventuras. Aqui nós temos uma área que faz o fogo de conselho provavelmente de tropa, né? Com tudo circuladinho, bonitinho, com as pedras para fazer a fogueira no lugar certo, né? E aí o fogo de conselho grande geralmente a gente faz aqui, né? Que daí quando reúne o grupo todo, né? Na última noite de acampamento, onde a gente faz uma grande fogueira e a gente conta as histórias, faz brincadeiras, faz apresentações e faz a grande canção da despedida. É muito bonito e é prazeroso de se participar, né? Convido a todos que tiveram a oportunidade de participar de um fogo de conselho de algum grupo escoteiro, vá, participe, leve seus filhos, é muito bom para a vida e para o crescimento deles também. Da minha parte é isso, obrigado, agradeço. Se for alguma dúvida, manda lá um direct lá para mim, lá no Eu Amula lá, vocês vão achar algumas fotos lá que vocês achar que, fiquei na dúvida nisso, pode mandar lá, tá? Ou no vídeo mesmo, manda lá no vídeo que eu respondo. 1, 2, 3. Tempo que eu não fazia isso. Obrigadão, cabelo. Valeu. Vamos dar um grito de Boa disposição. Valeu, galerinha. Valeu. Até a próxima. Vamos dar um grito de tropa com o cabelo no meio. Não. Grava aí. Sim. Que isso, gente? Pra que isso? já te agradecer, né? Vem, Johnny. Eu quando apareci. Johnny English. O Johnny é do Instagram Sangue de Aventureiro, gente. Pega no Se quiser meio. seguir, Fica no meio, pô. Pede filigrana. vamos no meio, Johnny. Vai no meio. Ó, se cuspir, o bicho vai pegar no acampamento, hein? Eu vou lá no acampamento, hein? Eu vou lá no acampamento, hein? Vou fazer labial. 1, 2, 3. Lealdade, igualdade, busca da fraternidade, como enfim, encontraremos o caminho da verdade. Tropa! Moçai! Tropa! Moçai, chegada! Valeu, galera. Valeu. Obrigadão. Valeu. Quem agradece somos nós, meu amigo. Valeu, galera. Obrigado. Esse foi o dia aí com essa galerinha aí, ó. Chefia. Cadê a chefia? Aparece aí, chefia. Chefia. Valeu, obrigado. Até o próximo. Fui.